O que é que é? E o passeio, o que é que é? E não consegue flutuar, porque é muito pesado e não consegue flutuar. E o passeio, o que é que é? E o passeio, o que é que é? Andar em terra, porque não tem rodas nem vai subir a serra. Porque não tem rodas nem vai subir a serra. E o passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. E o passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. Dura para dura para para. Não pode andar no ar, porque não tem asas e não consegue voar. Porque não tem asas e não consegue voar. E o passeio, o que é que é? E o passeio, o que é que é? Andar no mar, não tem barbatanas e não sabe nadar. Não tem barbatanas e não sabe nadar. E o passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. E o passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. Dura para dura para para dura para dura. Não vamos pelo meio da estrada. A gente tem juízo e não quer ser atropelada. A gente tem juízo e não quer ser atropelada. O passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. E o passeio, o que é que é? É quando a gente vai quando anda a pé. Dura para dura para para dura.